A partir de agora conosco aqui no Esporte Interativo na Band. Seja bem-vindo, você está no Esporte Interativo. Bola, bola para os primeiros 45 minutos de jogo. Faz um dois rápido. Dá um bico para frente. Para absolutamente ninguém. Trabalha a bola no ataque. Passe de graça. Jogada é boa. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Toma ele contra-ataque, vai ficar um jogo bom, hein? Vai ficar um jogo sensacional. É um jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. De graça. A chance agora. Passamos de 40 minutos. Lançamento na frente. Jogada é boa. Desse primeiro tempo. Bora, bola, vamos para os 45 minutos decisivos de jogo. É equilibrado o jogo. Digo sempre, difícil. Muito bem postado em campo, muito bem defensivamente. E a partir de sua defesa, o time está conseguindo ter tranquilidade para tentar tocar a bola, para tentar sair jogando, e tem conseguido pelas laterais. Faz a defesa. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Tenta se livrar do marcador. É agora! Muita marcação no campo. Você vê que a ligação é tudo na base do chutão. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Tá aí um impedimento marcado. Lance dificílimo. Acho que o tronco tava um pouquinho à frente. É, eu achei um lance muito difícil. Que grande jogo, hein? Que grande jogo!
aí o passe errado com muita força para absolutamente ninguém. Para absolutamente ninguém. É um final de jogo tenso, é um final de jogo. Você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. Muito bem postado em campo, muito bem defensivamente. Levanta os braços do árbitro.